E aí, rapaziada, só alegria, nós de novo aí na área. Hoje eu vou mostrar duas pecinhas aí na moto que a gente colocou. Uma já tem uma cota, foi antes do rolê mesmo, só que eu não tive tempo de fazer vídeo. Que é esse alongador de guidão, certo? Vendo aqui, ó, eu deixo o guidão mais alto. Aí nós colocou esse alongador de guidão e o guidãozinho da Phaser 250 preto, certo? Esse alongador aqui, ele é tipo universal, mano. Dá na Phaser, na Titan, na Fan, na Factor e assim vai. Paguei baratinho. Paguei R$68, né? Lá no centro, mas tem que dar uma procurada, mano. Porque tem loja lá que tá vendendo a 90. Tinha uma lá que tinha um alongador que era um pouquinho diferente. O cara já queria meter a faca 180. E eu achei por esse preço aqui, R$68. Mano, o bagulho ficou da hora, né? Pelo menos eu achei que ficou legal. Já vem com essas duas partes e os 4 parafusos. É facinho de instalar, não tem segredo, tá ligado? Você não precisa nem desmontar essas peças aqui, nada, mano. É simples, rápido e fácil. Ficou da horinha, mano. Eu achei que ficou bem legal. Agora aqui depois eu vou dar uma limpada aqui mandar uma tinta aí nessa mesa, né, mano? Porque tá meio... desbotou um pouco aí a tinta. Agora que vai ficar alto vai dar moto destaque. Eu vou mandar um spray preto aí e já era. Outra coisa que nós trocou aqui também. Detalhe, lá tem várias cores, hein, mano. Tem preto, dourado, tem a vermelho metálico, azul metálico. Eu coloquei preto porque minha moto fica muito tempo embaixo do sol. Lá onde eu trampo não tem estacionamento, né? Não é coberto, aí é foda. Outra peça que nós colocou aqui, né? Voltamos aí com o estralador. Só que esse não é o mini pipe, né? O mini pipe eu vendi pro nosso passatiquinho, né? Esse daqui é o ML Competition da Roncar. É a pegada do mini pipe, né, mano? Um mini pipe bombadinho, né? Eu costumo falar. Tá aqui. Mesmo naipe, né? Mesma pegada, ação da lambda. Aqui, originalzinha. Mesma coisa. A diferença do mini pipe, tá ligado? Que ele é um pouco mais alto. O mini pipe fica bem retão, ele fica um pouquinho mais alto. Só estética mesmo, mas o mini pipe é um excelente escape também, cara. Por isso que eu investi, comprei um desse ao invés de um outro modelo aí, tipo Boca 8, essas coisas assim. O Boca 8 eu ganhei, mas não dá, mano. Ele tem um ronco bonito e tudo. Mas em termos de potência aí, ele deixa a desejar um pouco, tá ligado? Quer dizer, 150 já não tem muita potência. E a moto fica meio xoxa com ele. Mas tá aí. Então esse aí foi o novo que nós colocou, né? Foi o Luiz Camargo colocou na dele, disse que era bom, que eu tava meio cismado em colocar esse ML Competition e ele ser xoxo, né, mano? Que nem o Boca 8, por causa da marca Roncar. Os escapamentos da Roncar são ótimos, né, mano? Qualidade 100% aí. Só que tanto aquele SS preto que eu tive quanto o Boca 8, mano, na boa, tio, a moto nunca deu 140. Eu coloquei o mini pipe e fiz 2 rolês, os dois ela atingiu 140. Então tá aí, né, mano? Mas eu acho que isso só acontece na Phaser, porque na Titan que eu tinha, eu podia colocar qualquer escape, mano. Não mudava porra nenhuma. Eu tenho uns colegas que tem 250, falou que é a mesma pegada também. Então tá aí. Ele tá meio diferente aí, porque é o seguinte, né, mano? Aqui em São Paulo, como a polícia tá embaçando, nós adaptou esse protetor de escape aí. Como ele é um modelo curto, não deu pra colocar o da Titan e da Fan, porque ele é o modelo curtinho, tá ligado? Aí não dava, né, mano? E o protetor da Fan é muito grande. No caso, acho que ele pegaria mais ou menos daqui e ia vir até aqui, mano. Só que como tem esse jogo de mola, porque essa ponteira é solta, tá ligado? Prende pelas molas. Como tem esse joguinho de mola, não ia dar, ia ficar feio, né? Ia cobrir. Aí eu peguei esse protetorzinho mais pequeno, que é o da Suzuki Ace. Aí eu achei que ficou legal, cara. Ficou um pouquinho aqui pra cima, tal pra baixo também. Tipo o modelo original, passa até batido. Dependendo do polícia. Você já não pode multar por falta de protetor. Protetor ela tem agora. Então é isso aí, rapaziada. Essa foi as modificaçãozinhas que fizemos aí na Phazerzinha. Gostei do escape, ele é o mesmo método do mini pipe. Não tira potência, a moto tá andando bem. Fui ontem pro centro, né, mano? Tava com garupa, aí ela pegou 120 rápido. Rapidão ela deu 120. Tá aprovado aí o escape. Agora vamos mostrar ele ligado aí pra vocês verem o ronco aí da fera, como é que
neutro. O pouco dele não é diferente do mini pipe não, mesma pegada. Tá dando as falhas aí que tá só no álcool. Coloquei um álcool aditivado lá do posto Shell. Vamos ver o que que dá. Ele muda do mini pipe aí que ele tem um assobinho, né? Um assobiozinho, né? Trio, trio, parece um canarinho. Então é isso aí, rapaziada. O escape aí tá aprovado. Vamos ver de final, né? Fazer o rolezinho de final, nós vamos ver aí se ele tá totalmente aprovado. Mas por enquanto aqui pra andar na cidade tá aprovado. Faz barulho, os carros vê a gente fácil. Então é isso aí, rapaziada. Até o próximo vídeo aí. Salve pra todos do canal, é nóis. Fui.